Hoje vamos preparar pratos chechenos na casa de uma família chechena no seu quadro favorito. Mas vamos dificultar um pouco a tarefa para a nossa heroína. Vamos fazer agora uma pesquisa aqui dentro deste quintal, perguntar para cada um qual prato eles mais gostam. E aquele que receber mais votos é esse que vamos preparar. Você está indo para algum lugar? Sim, para Saratov. Cheguei em má hora, bem quando você está de saída. Não foi em uma hora. Por quê? Você pode vir de novo, não tem problema. A gente queria que você também participasse. Bom, eu mesmo não esperava que fosse embora hoje. A pergunta que todos querem saber: quando vamos ver o seu canal no ar? Bem, provavelmente só quando eu voltar. Então vamos fazer isso mesmo? Bem, quase certo, acho que sim. Antes de você ir, faremos uma pequena pesquisa aqui. Qual é o seu prato checheno favorito? Bom, claro que é gaunache. Resposta errada. Mais opções? Bem, isso é só porque é um prato checheno, provavelmente. Por isso. Mas sim, eu também gosto de chepalgos. Também gosto de chepalgos. Também gosto de kingalsh. Então todos nós consideramos Kingaus. Você deveria ter dito Kingaus. Bem, como posso dizer, isso é tudo. Tanto kingalsh quanto chepalgos. Então, me esperem, eu vou chegar. Vou aparecer no YouTube. Vou aparecer, você está certo? Qual é o seu prato checheno favorito? Ringas. Eu como de tudo, tanto faz, mas eu gosto de Kingaus. Sendo sincero, o que eu mais gosto mesmo são mante. E mante todo mundo tem, né? Mante tem por aí, mas do jeito checheno, isso também é Kingaus. O que você acha? O que escolheram? Por que você acha isso? Kingaus, todos adoram Kingaus. E podemos fazer chepaus ao mesmo tempo, para não ter que fazer duas vezes. Para ter variedade, né? Então, Reda, vamos contar o que vamos precisar. Quais ingredientes precisamos para preparar Kingaus chepaus? Aqui, cebolinha, ricota e um pouco de endro, 23 ovos para os chepaus. E para o Kingaus? Para o Kingaus, açúcar, cebola. A cebola precisa ser frita e pimenta do reino aromática. Isso é o mais importante. O mais importante é que tem açúcar, pimenta e cebola. Isso aqui. Abóbora. O mais importante é a abóbora. Mas agora vamos fritar a cebola até ficar douradinha. Pode adicionar sim a cebola. Cebola adicionada, né? Agora vamos colocar um pouco de sal. O que foi que acabamos de adicionar agora? Precisa de tanto açúcar assim? Mais ou menos quanto? Porque agora você colocou a olho. 3 a 4 copos.
O que você está fazendo agora? Acabei de misturar o queijo cottage com cebolinha. Isso é para o Chepalgash? Para o Chepalgas, sim. Amigos, nós conversamos aqui com Queda e chegamos à conclusão de que ela deve criar o próprio canal onde ela vai compartilhar várias receitas com vocês. Vai ser aproximadamente como está agora. Escrevam nos comentários se isso vai ser interessante para vocês, para que ela saiba que alguém quer isso e está esperando. Precisa de muita farinha, o pacote inteiro, né? Isso ainda é pouco. Pouco? E para quantas pessoas você está cozinhando? Para 9 ou 10 pessoas. 3 quilos de farinha, né? 4 aqui. Você vai adicionar o segundo pacote também. Sim, se sobrar, eu pego de volta. Não vai para lugar nenhum. O que é isso? É leite azedo. E quem te ensinou a preparar Kingaus? Kingalsh, minha sogra me ensinou. Quantos anos você tinha naquela época? 21, quando preparei pela primeira vez. Vamos começar a abrir a massa.
Agora vamos fazer chepalgas. Você pode colocar nas perninhas. Eu já abri o apetite aqui. Pronto, já estamos quase terminando, né? O que precisamos fazer agora? Precisamos lavar, talvez, a farinha. Isso aqui é chepalgas com ricota. Agora ela está mergulhando eles na água para tirar o excesso de farinha e depois passa manteiga. Que tipo de manteiga é essa?
Manteiga caseira. Manteiga clarificada? mais que medicinal. Quente? Então, agora com o Kingals fazemos a mesma coisa, só que em pratos diferentes. Amigos, vocês nem imaginam o quanto isso é gostoso. Experimentem isso também. Sim, eu já estou esperando ansiosamente. Como ele é. Cor dourada. Isso é creme de leite caseiro? Sim, é. Sim. Por onde começar? Escrevam nos comentários o que vocês gostariam que Reda preparasse da próxima vez que eu for visitá-los. Você lê os comentários, não é? Sim, eu leio, claro.
Amigos, muito obrigado por assistirem, espero que tenham gostado deste vídeo. Se gostaram, avisem nos comentários, deixem um like neste episódio e nos vemos no próximo vídeo.